Agora que a gente já entendeu um pouco, começou a clarear sobre o MVP, vamos partir agora para algumas ações práticas para ajudar a gente a construir esse mínimo produto viável. Lembra o seguinte, a gente vai construir uma visão e uma concepção que ela vai um pouco pelo negócio, um pouco pelo mercado, até a gente chegar nos detalhes técnicos desse nosso produto. Legal? Então, o que a gente vai usar de estratégia? Nossa filosofia, a partir de agora, ela vai ser baseada no modelo ágil, chamado simplicidade. Simplicidade, para a gente, vai ser a arte da gente maximizar o trabalho que não precisou ser feito. Então, quanto menos desperdício a gente tiver, melhor. Então, a gente não vai tentar, a gente vai evitar fazer coisas que sejam desnecessárias. Para isso, a gente vai utilizar como estratégia o seguinte template, tá? Essa é uma visão, um template de visão de produto que a gente vai usar como estratégia. Eu recomendo para a gente utilizar nessa dinâmica com o seu time, com a sua equipe, tira um momento, usa um quadro branco, usa um flip chart e discuta da seguinte forma. Separem essas ações em para, cujo, ou sigam o script do template e separem post-its, tá? Para colarem em cada uma dessas ações que estão em negrito. Então vamos lá, qual que é a ideia aqui? Onde eu tenho para, eu vou descrever quem é meu cliente final, quem é meu público, esse meu produto vai atender quem exatamente, cujo, problema que precisa ser resolvido. Se eu tenho esse produto, ele é baseado, ele é uma solução para alguma situação crítica. A gente vai descrever e vai colocar post-its para essa situação crítica, para esse problema que a gente quer resolver. O, se a gente já tiver o nome ou é um bom momento para a gente começar a dar nome, sugerir nomes para esse nosso produto, a gente vai colar alguns post-its aqui também. É um, categoria do produto. Nessa categoria, a gente já vai começar a segmentar qual que é o nosso público, qual que é o nosso nicho, a gente está onde, a gente é financeiro, a gente é varejo, o que que a gente é. Que, benefício-chave, razão para adquiri-lo. Aqui a gente começa a vender um pouco esse nosso produto. Em post-its, qual que é a razão para adquirir esse nosso produto? Legal? Então a gente vai colar alguns post-its aqui. Diferente da... Aqui a gente começa a analisar um pouco algumas noções, aquilo que a gente tem de visão do que a concorrência oferece. Então a gente coloca alguns post-its daquilo que a gente já conhece, se for um produto ou uma linha já existente, a gente coloca aqui opções, certo? Do que a concorrência oferece para a gente também ter uma noção do que a gente é diferencial. E no final a gente coloca aqui, nosso produto, a diferença-chave. O que ele tem de diferente, por que aquele cliente final vai consumir aquele produto, o nosso produto, na realidade, né? Aqui a gente coloca algum como funciona, para você se basear e ter um script e poder resolver. Mas, em suma, a dinâmica é senta em equipe, conversa com o seu time, coloca isso num papel 40kg, num flip chart, num quadro branco, o que quer que seja, começa a rabiscar, começa a surgir ideias, cola isso em post-it, vai colando e vai criando, construindo essa frase. No final, essa frase ela pode ficar um pouco desconexa, mas aí vocês vão conversando e vão ajustando para ter uma frase só e um entendimento só daquilo que vocês criaram, beleza? Esse é o nosso primeiro exercício para a gente criar a visão de produto. O segundo exercício que a gente vai utilizar é para a gente também ter uma visão bem legal do que é o nosso produto. Então, o que a gente vai fazer? Vai colocar, você pode criar uma espécie de quadrante, certo? Pode criar quase um jogo da velha e vai colocar num template, num quadro branco também ou num papel, a seguinte forma. O produto é, de um lado, o produto não é, do outro lado. O produto faz, de um lado, o produto não faz, do outro lado. E a ideia é a mesma. A gente vai colocar post-its, vai se reunir em equipe, vai conversar e cada um vai começar a dar ideias e essas ideias vão sendo discutidas. Ah, o que esse produto é? Vou colocar em post-its e vou começar a colar. Esse produto é isso, é aquilo outro. Cara, o que esse produto não faz? Então vou colocar em post-its e também vou colocar o que esse produto ele não vai atender. Da mesma forma, o que ele faz? Da mesma forma, o que ele não faz, o que ele é e o que ele não é, certo? É bem simples a atividade, essa atividade vai ajudar o time a entender um pouco mais sobre o produto, certo? Isso vai ser o norte para a gente caminhar para os objetivos desse produto. Legal? Exercita aí com a equipe, segue as dicas desse template e mão na massa.